Ok. Salve, galera, salve. Aqui quem fala é o Nick, eu sou aqui com mais um vídeo pra vocês. E, galera, é o seguinte, é um vídeo de um jogo chamado Evil, como vocês viram aí na introdução. E ele vai fazer parte aqui da nossa semana do Halloween. Nosso segundo jogo, né? Ou terceiro. Não sei, eu tô gravando bem aleatoriamente, só vou decidir qual vai ser a ordem depois. Mas estamos aqui, né, pra jogar aqui o jogo. Tô aqui com um pitocão de lei, né? Como sempre. What does it mean, fear? People describe it as a way of life. Others try to avoid it as they can. I would not describe myself as a coward. I would not even describe me as a person. I just remember getting up from my bed and have made a big mistake. Ok. Tá, a gente começa então, tipo, acordando no jogo. E eu não sei se vocês estão vendo, cara, mas pra mim eu tô vendo meu cursor do mouse. Eu acho que vocês não vão estar vendo porque eu desabilito na hora de gravar. Nossa, a sensibilidade do bagulho tá alta, hein? Tá, ok. Aqui não abre. Now I'm ready to go. Beleza. Nada. Tá, tem um. Mano, tem uma porta no meio. Ah, vai vir bichão. Tem uma porta desenhada de, sei lá, de giz de cera. Que negócio que é aquilo? No meio de um lugar totalmente preto. Pitocão, dá uma força aqui, mano. Na moral, velho. Cara, eu tô com medo de alguma coisa pular na minha cara, velho. Tá, parei. Não sei o que aconteceu. Eu cliquei no bagulho ali. Voltamos pra cá. Deixa eu ir lá de novo pra ver. I can't leave yet. First I need to get dressed. Ah, tá. Ele precisa se vestir primeiro. Caminha rosa. Rosa, João. Eu tô brincando, cara. Eu tenho um lençol rosa também. Mano, o que tá acontecendo, velho? Nossa, velho, que lugar bizarro, mano. Ok, tá. Tem uma coisa ali no fundo. Vamos lá pra ver o que que tem. Mas que bizarro, velho. Dá pra clicar de longe? Não. Tá, parece que é um cubo mágico do mal. Muito do mal. Mano, tem uma mina ali, velho. Tem uma mina ali também. Nossa, que bizarro, que lugar que é esse? Olha o som disso, velho.
Putz, não vai dar pra passar pra lá não, velho. Não, tem que dar, né? Será que eu... Ok, eu fiquei clicando ali e a porta entrou. Não sei se faz sentido isso. Eu cliquei na porta de novo, porque eu fiquei com medo de correr. Clica ali de novo, vai, clica. Mano, que é isso, velho? Sai, para. Que eu tô vendo isso? Coia. Nem vem. Mano, o que tá acontecendo nesse jogo, velho? Eu não sei se eu quero entender, porque... Mano. Olha esses vídeos aí, velho. Tá maluco, mano. Para, velho, não. You can die. And even if you want, you can yet. Click me. Não quero. Tá, eu sei que eu tenho que clicar. Eu não tô nem, eu vou clicando nas portas, eu vou chegar perto desse bicho não. Porque eu consigo clicar de longe, né? Esse que é o... é o hack. Eu acho que esse foi o grito mais gay que eu já dei na vida. Mano, mas por que, velho? Eu já tô cagando de medo do cara, aqueles vídeos lá de... sei lá, de... tipo... Ah, Slenderman! Aquele vídeo da Deep Web lá, velho. Um pouco cabuloso, já vem... Ah não, velho. Beleza. Ah, eu cliquei de longe mesmo, velho. Tá maluco. Eu esqueço que quando eu venho pra cá, eu fico meio escuro pra vocês, né? Eu tenho que fazer assim, ó. Tá ligado? Pitocão, e aí, mano? Você tem que ajudar nós aqui, cara. Tá difícil, hein? Não que seja culpa sua, não, né? Não tô falando que é culpa sua, mas... Puta, vai dar susto aqui. Tem que dar um help aí, cara. Pô. Porta branca. Porta branca significa... paz. É coisa boa.
Ok, galera, então esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal. Ativa o sininho pra quando eu postar mais vídeos vocês receberem notificações. E cara, que jogo cabuloso, velho. Que estranho, mano. Tá maluco. E fiquem ligados aí, ativa o sininho, né? Pra quando eu postar mais vídeos vocês receberem notificações. Que nessa semana tá tendo a semana do Halloween. Então todo dia vai ter um vídeo aqui de terror. Até acabar o mês. Então é isso, cara. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou aí.